Muito bom dia, que bom estarem connosco nesta semana de festa e celebração de todo o município de Mafra. Nesta transmissão que está a ser no Facebook da Câmara Municipal de Mafra, e que melhor maneira de começarmos a abertura destas celebrações que vão ser durante toda a semana, entramos na semana do município, do que o hino municipal, o hino de Mafra, o lindíssimo hino de Mafra.